hoje, né, rapaz? É hoje, cara. Totalmente. Cabelo aqui. Mostre seus cabelos de Sansão cultivados durante um ano. Última vez que eu saio desse banheiro e vejo os cabelos todos na minha frente, nos meus olhos, tenho que levantar. Logo mais, não tá nada aqui, tudo raspadinho, graças a Deus. De perfil, por favor, de perfil. Como você quiser. Calma aí. Olha o tamanho disso, mano. É grande, fazendo jus ao seu apelido de ritual. Aqui, o ritual se enxugando. Ventilador. Vejam, percebam o ventilador ventilando o punguinho. Opa, rapaz. Até secá-lo. Vai bater mais que dá. Ali esse clima caseiro aqui em casa enquanto estamos tirando o ventilador. Esse ritual sagrado, que é repetido todos os dias pro nosso amigo Ponguinha, de se enxugar no ventilador e não com a toalha, como é natural. Terapia, olha, simplesmente um gostoso molhado. Ui! É bom. Só depois. Ritual de escovação dentária do nosso amigo Ponguinha. A última escovação de dentes. Antes de cortar os cabelos do Sansão! Caralho, olha o tamanho disso, mano. É indecente, mano. Mas isso aqui é indecente, mano. Eu não consigo mais falar, eu tô ansioso. Tá com o pronunciamento aí. Muito obrigado, até daqui a pouco. Vamos lá. Que é isso, é a última escovada de dentro. Vai lá. Primeiro fiozinho, cachinho. Tem que ser a mãe. Mamãe. Com gosto, hein, tia? Com gosto. Gosto, ó. Tchau! Valeu. Caraca, a última vez que eu vou pentear esses cabelos, cara. Eu que durante um ano fiquei na frente desse espelho durante meia hora, cada vez que eu tomava um banho. Essa é a última vez. Graças a Deus, estou me libertando. Ei, cara, mas não chora. Só não chora, por favor, cara. Um ano dessa esfregação, dessa penteação, de botar creme, não sei o quê. Olha isso. Mas vale a pena, cara. É bom, assim. É uma fase da sua vida completada. É um passatempo legal. Valeu, cara. Valeu aí por tudo. Mostra ele olhando. Claro. Aqui é caminho de cortar o cabelo, de raspá-lo. Ponguinha. Pensativo. Olha pro Caio. Como é que é, Caio? Como é que é? O Caio sendo voz de narrador, cara. E agora? No caminho. Para cortar o cabelo. É fantástico! Ponguinha! Exclusivo! vamos cortar esse cabelo aí. Foi um ano com muita luta, cara. Manutenção pesada nesse cabelo. Caramba, várias meia horas, uma hora dentro do banheiro, penteando. Não foi fácil, mas vale a pena. Foi bom, foi gostoso. É bom se sentir assim, mas ganharei muito tempo agora com isso. Me libertarei, graças a Deus. Não aguento mais. Começo de um novo aqui. Vamos lá. Deixa um pouco. Vamos dar a primeira tesourada nesse cabelinho. Nunca que a gente ia pensar que ia deixar o cabelo. Vai. Pera. Vai. Deixa o moicano, tirar essa do lado. Vai lavar o cabelo todinho. Tomara, mano. Tem que ter cuidado aí pra não voar aqui. Deixa eu proteger aí. Faz um moicano, É moicano, mano. Faz moicano, tira só do lado. Calma aí, galera. Faz um moicano. Do lado e atrás.
Vai, Caio, vai, vai. Deixa o Caio tirar aí também. Vai, Caio. Tá bonito, tá bonito, tá não? Tá show, tá show. Tá parecendo a Chica da Silva, mano. As gatas feiras. Olha um monte, mano. Olha isso aqui, mano. Tô deitado aqui, né? Tá aqui dentro, não. Tá aqui dentro, não. Não, mas pode deixar mais. Vai dar um close aí. Não, não, precisa. Só olhar mais. Caralho, bicho, macho. Ei, mas tem que vender isso aí, mano. Tem que vender isso aí. Tá bem menor do que antes, mas. Vamos fazer um moicano estiloso, mano. Estiloso. Fala. É. Ei. Aquela vamos deixar o saco de cavalo aqui, ó. É, André. É, André. Aqui, ó. Aqui, ó. Ei, mas é. Pelo menos aqui pra. Aqui, ó, aqui, ó. Não, não tem que deixar uma coisa. Aí vamos tirar o excesso todo. É só se a gente deixa. A gente tira. Vai, bora, bora. Vem, a gente vai. Cara, que loucão. Tá irado. Não, macho, moicano, mano. Não, macho, aí não precisa deixar moicano grande, não, mano. Pode deixar, deixar esse aqui grande. Moicano a gente deixa. A gente raspa, velho. Qual a sua opinião sobre isso? Falei. Pra mim é a liberdade, é uma nova vida. Novo dia, uma nova fase na minha vida. Graças a Deus. E você, André? Fala um pouco sobre esse momento. Cara, eu tô quase gozando aqui, mano. Você tá com a cabeça. Mas caralho, velho. Eu quero cortar esse cabelo desse corno, macho. Faz um ano que eu quero cortar a cabeça dela, Alexandre. Estou assustado. Eu espero esse momento, macho. Há muito tempo que eu espero esse momento, mano. Fala uma coisa. Uma. Foi. Sem palavras. Ei, cara. Eu tava achando. Comentário plausível, eu diria. Cara, não vamos chorar, não vamos é chorar. É o Pai Luca aqui, ó. A gente não vai chorar. Ei, Pai Luca. Pai Luca. Vai dar saudade, vai dar saudade. Chocando. Vai dar saudade. Vai dar bastante saudade. Bota a garota. E garantem que eu lhe desolhe. Caroline Dickman. E Caroline Dickman. Vai, pera, dando a volta, dando a volta, dando a volta. Traz essa coisa. Outro pessoal já. Vai, vai, cara, vai, deixa. Vai, cara, vai. Não, pode tirar de trás. Caralho, doido. Uhul! Olha aqui, ó, olha aqui, ó. Agora é que tu tá argentino mesmo, mano, com esse cabelinho aqui. Dá pra levar a orelha de tá doido, você é só na hora da navalha. Quando eu fui cortar meu cabelo, eu até pensei em deixar esse bicho aqui assim. Caralho, eu tô sentindo. Eu tô sentindo os dedos no meu couro cabeludo, assim, é isso. Não existe isso não, né? Cadê a absorção de impacto? Vai lá, vai lá, vai lá. Cadê a física? E o pedal dói bem mais, não, mano, tu vai ver. Hã? Pedal, dói bem mais. Não tá caralho. Uhum. Eu imagino. Tá bom, mas já vamos parar logo tudo. Ah! Fica bem voado, mano. Começa. Vai ficar bem, tá? Não. Tá gostou a primeira vez, né? Tá gostou. É a sua primeira vez? É, a minha primeira vez. Tá bem? Foi ótimo. O estilo Tim Maia. Já vai dar 10 minutos. Ah, tá em 9 quanto? 9,53. Foi na festa para.